belezinha com vocês? Aqui é a Kai, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cassiutes. E o bom, hein, galera? Hoje estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft. E dessa vez trazemos aqui a segunda parte, fazendo um parkour em blocos gigantes na companhia do Gustavo. Fala aí, Gustavo. Ué, tudo bom? Eu sou o Gustavo. E, Kai, eu tô me sentindo uma formiguinha. Qual o tamanho desse bloco? Pois é, nós somos duas formiguinhas aqui dentro desse blocão. E galera, nós descobrimos que nesse bloco aqui que nós paramos no vídeo anterior, inclusive se você não acompanhou, vai estar aqui na descrição, que nós fomos trollados aqui nesse bloco, né, Gustavo? Nós foi trollado nessa parte, porque nós pensamos, nossa, tem que fazer um parkour mó difícil, tentando fazer nesses cogumelos e não dava. Era troll, olha isso aqui. É a porta troll. Tá aberta. A porta tava aqui na frente, galera. Muito fácil. Só que antes de começar, eu já queria muito pedir o apoio de vocês, deixando aquele like, maroto, que é muito importante. O seu comentário, porque eu leio todos os comentários. Eu gosto muito de ler os comentários de vocês. E se inscreva nos canais se você ainda não é inscrito. O do Gustavo vai estar aqui na descrição, beleza? E agora, bora começar, galera. Bora começar porque tá frenético. Bora. Ó, já tô passando aqui. Eu já tô me sentindo muito Tarzan já, hein? Desculpa aí se você é o profissional do parkour. Eita! Ah, eu tenho que pular não. Pra cá. Não! Mentira. Você caiu? Mentira daqui! Peraí que não. Eu vou te ajudar. Peraí. Dá pra te ajudar aqui. Como? Pera. Como você vai me ajudar, Gustavo? Assim. Oh, vai se catar. Ah, mano, ainda pensei que era coisa séria. Eu não acredito, galera. Eu te ajudei. Barra kill aqui. E lembrar de dar spawn point, viu, Gustavo, quando passar. Ah, é mesmo. Isso é uma coisa que a gente tava super esquecido, hein? Super esquecidos. Ah, não, de novo. Mentira. Muito ruim. Pera, muito pera, ruim. Eu vou me concentrar, galera. Eu disse pra vocês que eu melhorei. É porque eu piorei, mano. Não é possível. Eu tô nervosa que eu tô gravando, aí eu fico assim, ó. Não, é, tremendo. Quando tá sem gravar é a mesma coisa. É o quê? Tô sem gravar é a mesma coisa. Ah, vai se catar, Gustavo. Eu já passei, hein, cara. Se quiser uma mãozinha amiga aí. Só me dá um toque. Ah, mano, olha só que mancado, velho. Aí, ó. Vou conseguir, galera. Vou conseguir. Uhul! Pronto. Ah, cara, agora eu tenho que dar uma dica aqui, ó. Porque senão você vai cair. Desse bloco marrom, você meio que mira pra diagonal do sol aqui, ó. Diagonal do sol. Isso, vai. Uhul! Consegui, eu não acredito. Eu Opa! Sou muito não. Profissional mesmo, né? Ah, esse parkour aqui é fácil. Só vou até ensinar você, ó. Dá pra me burlar ele, ó. Vai. Você burlou? Apeno. Cai. Vai, isso é castigo. E ó, eu não vou burlar porque aqui, ó, galera, tem bloco invisível. Só acho que eu sou besta. Tem bloco invisível? Claro que tem. Sério que eu não sabia? Nossa, mano. Ih, calma. Pior que tem mesmo. Calma que eu tô passando. Eu vou passar primeiro que o Gustavo. Vamos. Passei. Oh. Aí, pera. Tá na vista! Ai! Nossa, esse Gustavo é troll, meu. Ué, irmão. Você não morreu, não? Não! É invisível! Também quer pular? Olha só, o bloco é invisível. E eu acho que tem bloco invisível aqui. Mas... Como vai passar isso aqui, cara? Não tem? Não sei. A gente vai ter que fazer um parkour... Aqui, ó, já achei um bloco. A gente vai ter que fazer um parkour raro de bloco invisível. Parkour de bloco invisível? Aqui tem outro. Achei mais um. Nossa, agora deu ruim. Pra onde eu tenho que pular? Ih, eu achei, não vou te falar. Aonde? Achei! Uhul! Achei, galera. Calma, nossa, mano. Empurrar. Não, não me empurra não, você fora. Vai, pode ir. Boa sorte, que eu não encontrei outro não. Agora, ó. Cara, você quer ver onde vinha não tá esse bloco? Vai, boa sorte. Eu vou pular ali, ó, na horizontal do sol, vertical da calua. Então vai, boa sorte. É um, é dois, é três... Ih, não é aí não. Lá vai eu. É, tá roubando, hein? Eu aceitei, Gustavo. Não, galera, eu preciso dar um spawn point aqui, mano, que eu não vou aceitar isso nunca mais. Sério, parkour em bloco invisível, velho. Quem inventou isso? E agora? Será que tá aqui pra frente? Eu não tô pulando. Não era pra frente não, Gustavo. Aí eu só queria... Você não tá conseguindo pular? Mentira! Ah, agora deu ruim mesmo. Não salvou meu spawn point. Sei onde que é. Acertei. Não, vou dar TP no Gustavo. Deu spawn point muito ruim. Por que meu spawn point não pegou? Não sei. Oxi, pera aí. E agora pra onde que a gente vai? Deixa eu dar outro spawn point aqui. Dá um spawn point seu aí pra ver.
já. Só tô tentando descobrir pra onde que é. Será que a gente tem que escalar esse trem de obsidian aqui? Não sei, hein? Como eu já fui pra esse lado, eu vou pra esse agora. Ih, não é esse aqui não. Pera, Gustavo, aqui, ó. Aqui tem um. Tem bloco aí? Tem um bloco aqui, vê se você consegue acertar. Gustavo. Eu acho que a gente vai ter um... Qual ponto pegou? O meu não pegou. O seu pegou? Aham. Ué, por que o meu não tá pegando? É porque você não deu no lugar certo. Não. Pera, fica paradinho aí. Pera, você tem que dar mais pro cantinho aqui, cara. Aonde? Aqui no onde que eu tô. Deixa eu ver. Não, então deixa eu... Daqui. Não, é que eu já dei aqui, viu, Gustavo? Uhum. Pera, não, é sério. Deixa eu chegar aqui. Eu já dei no 4, no 6. Esse aí é o bom. O seu tá com final de quanto? Menos 4, é esse aí. Oh, o meu também tava com menos 4, não deu, foi não? Achou o lugar aqui pra pular. Obrigadão. Aqui vou dar o seu point. E agora? Cadê que é bloco? Ali, ó. Ali na frente. Não, aquele... Mas ele tá muito alto. Tá muito alto. Aquele aqui? Tá alto esse aí. Eita. Ué. Ainda me empurrou, mano. Ai, eu tô lá no chão. Como é que eu te empurrei? Nem tem. Você que é ruim. Ai, não é não, Gustavo. Pera. Não é não? Mas tá aqui perto, eu acho. Aqui, ó. Acertei, não acredito, velho. Aqui na frente. Mais na frente. Ali. Nossa, velho. Tem outra aqui, ó. Caraca, mano. Consegui passar, não acredito. Consegui passar, onde velho. Onde que eu vou daqui? Passa seu mouse na frente que vai aparecer. Iiii. É um pulinho bem pertinho. Achei. Aí, ó. Opa, chega pra lá, sai pra lá, sai pra lá. Galera, nós conseguimos, velho. Não acredito. Vou dar até outro spawn point aqui em cima, né? Que a gente não pode perder. Nossa, nós passou o parkour invisível, cara. Impossível esse parkour. Impossível, mano. A gente fez o parkour invisível, não acredito. Memoração, vai lá! Ah, não, Gustavo. Eu tinha dado conta, velho. Ah, é mó fácil. Olha lá, velho. Agora eu não consigo mais. Que isso, cara? Ah! Olha só, pilantrinha. Sai, Gustavo. Ah, não, velho. Assim não tem como. Eu só fechei o lugar. Nem vem. Sai. Sai fora. Ah, daqui dá pra pular aí, ó. De boas. Nem precisava disso tudo. Sai daqui, cara. Você pô, agora te espera entrar bem aqui? Sai. Não! Ah, não. É o castigo, bota contra o castigueiro. Como é que é? Catingueiro? Você conseguiu sair daqui? Não. Mano. Pera aí. Não! Que é isso, velho? O que que tá acontecendo com o meu dedo? Eu não tô entendendo. Conseguiu passar? O final. Não creio, hein? Velho, eu não tô entendendo de qual é. Ah! Não é pra pular pra ali. É pra cá, mano. Não acredito que eu tava aí pro lado errado. Não, descobriu! Gustavo. Gustavo, fica... Fica aqui, Gustavo. Para aí, pelo amor de Deus. Ih! Ai. Você deu uma spawn point lá atrás, né? Ah. Dei. Pronto, vai embora, Gustavo. Nossa, agora você pular, você cai no chão. Sai! Não, beleza. Bora terminar. Não, mano. Pulei. Não, pera, é minha vez agora. Tá aqui. Beleza. Nossa senhora, dá tipo uns pulão, velho. É. Aqui. Ah, não! O pulo não funcionou. Não, isso aí é ruindade. Olha onde tá bom, tá? Ah, não, velho. Eu não acredito, mano. Calma. Ó, tá bom, tá esperando você aqui em cima. Olá, e você numa... Como eu tô passando por cima? Ah, velho. Eu... Ai, só os bons entenderão. É só os bons mesmo. Aí, fio. E agora vem pra aqui. Vai. Tananana. Terminei. Upa. Eita, tem tipo uns negócios saindo aqui de dentro desse negócio, aí. Sim. Nossa, se eu dar spawn point logo, não vai chegar e me bater. Não, dá spawn point logo aí. Você... Agora vai. Ô, te ajudei, viu? De costa. Nossa. Meu Deus. Vai. Opa. Ai, caraca. Peraí, daqui eu pulo pra onde? Nossa! Peraí, daqui eu pulo. É pra cá? É. Nossa!
Nossa! Pera. Vai! Consegui! Não! Nossa, galera, mano! Não, seguinte. Esse aqui foi muito difícil. Foi tipo uma cagada Master Blaster House. É, porque eu não tô conseguindo, então foi uma cagada mesmo. E agora nós estamos em um parkour de lava, que eu não sei... Mano, eu não tenho a mínima ideia de como a gente vai completar isso, Gustavo. Eu não sei se ali no meio tem algum bloco invisível. Vixe! Eu não sei, não tenho a mínima ideia, galera. É o seguinte, se vocês querem que a gente descubra como tá passando esse parkour e traga pra vocês essa parte, é muito importante seu apoio, deixando o like, seu maroto, que é muito importante. Compartilhe o vídeo com os amigos, deixe aqui nos comentários, bastante comentário, hashtag continua pra gente continuar. E dá um tchau pra galera, Gustavo. É isso aí, galera. Bora deixar o likezão maroto, que ajuda muito aí pro crescimento do canal. Não se esqueça de se inscrever e comentar aí pra nós continuar esse mapa. E, cara, eu descobri como é que passa. Como? Assim, ó. Olha aqui pra cima. Tu vai morrer queimado. Tô olhando. Deu não. Porra comigo. Sai fora! Eu acho que você não encontrou não, Gustavo. A gente vai ter que estudar esse parkour aqui pra conseguir passar. Mas é isso, galera. O canal do Gustavo vai estar aqui na descrição. Se inscreva nos canais caso você não seja inscrito. Muito obrigada a todos vocês que assistiram até aqui. E até o próximo vídeo. Fui!